isso, vamos à última partida da noite. Daqui a pouco chega as escalas. Está valendo, está rolando a última partida da noite aqui pela sua TV no União SE. O dono do brinquedinho está em campo. Jogando de bola para você acompanhar aqui na sua TV União SE. Vamos juntos fazer a festa junto com a gente. Abraço, aproveita e abraçar a turma que está com a gente aqui na nossa transmissão. Galera curtindo pelo YouTube. Abril abriu, sai. Gênio Ferreira. Johnny Ferreira. Um abraço, Johnny. Jefferson Campos também por aqui, Maxwell, safadão, Júlio Cruz, Ana Maria de Lourdes, isso. Todo mundo curtindo aqui a TV União SA. Beleza? Muito obrigado! Se inscreve, tá? Batala o sininho aí! TV União SA. Ao vivo por aqui toda terça e você pode acompanhar depois também no canal da competição. Todos os melhores momentos, os gols, tudo certinho. Beleza? Visitando também a TV União SA. Se inscrevendo e badalando o sininho rumo aos 1.000 inscritos. Tem uma falta por ali. Vai ser autorizado. Vamos ver o que é que vai dar. Vai pra cobrança o garoto. Botou lá dentro. Bola, obrigado. Mudando a banda por ali. Você vem comigo na sua TV União SE fazer a festa. Junto e misturado. Jefferson. Vamos, Leicester! Jogo duro! Quando sai o gol! Vamos apresentar. Lá dentro. Jackson Xavier. Pau de três, o garoto. Deixou dele lá dentro. Abrindo pra cá, por aqui, Leicester 1-0. Daqui a pouco trazendo todas as escalas pra gente. Jogo duro. Cleiton falando. Vamos, Leicester. Jefferson, valeu. Todo mundo junto com a gente na nossa transmissão esportiva. Cleiton, bora Bahia, minha porra! Aí é o Cleiton. O jogo tá valendo por aqui, a bola tá rolando. Três minutinhos agora da primeira etapa. Leicester já está na frente, 1-0. Você vai com a gente na sua TV do Leão, você é. Bola tocada no campo defensivo. Você vem com a gente. O jogo tá vivo. Rapaz, o São Paulo tá ali. Mais um de São Paulo. Terceiro de São Paulo na minha conta ali, ó. É nóis. Libertadores da América rolando. Você curtindo aqui o seu jogando de bola, o último jogo da noite aqui na nossa competição? É a Premier League dos artistas. Boa, boa. Agradecendo a MDF Designs. A Saulo Hollywood. A também ao Júnior da Riva. A Casa da Carne do Matheus, Restaurante Papai. Tijuca. Toda a turma aí, Deluque. Oi, Yato. Muito obrigado. Vai. Sem falta, sem tocando bola, vem com a gente. Nossa. Buscando o ataque. Você vem comigo aqui na solta, vira União SE. Muito obrigado pela sua audiência. Toca a bola do campo defensivo. Você vem comigo acompanhando tudo aqui na solta, vira União SE. Toda a turma acompanhando o Cleiton, toda a turma, muito obrigado. Audiência total lá no YouTube. Agora curtindo a transmissão da TV União SE. Junto e misturado fazendo a festa. Muito obrigado a todos, fazendo a festa na nossa transmissão esportiva. Vamos juntos fazer a festa.
aqui na sua TV do Leão SE. Douglas, do 4. Daniel, você é pingurute. Aí, Daniel. Obrigado a todos curtindo a nossa transmissão esportiva. Vamos juntos fazendo a festa por aqui. Agora sim a escala tudo ok aqui pra gente. A gente vai fazer na festa do Arsenal com o Leicester. Leicester vai vencendo por 1-0. E vem com a gente. Bola tá viva ali a favor aqui pro Arsenal. Vem da cancha, busca o ataque. Garotão Watson. Watson recebe. Habilidoso, buscando ataque. Chama no mano a mano. Vibrou primeiro. Achou por ali o Cinho. Cinho tentando. Binho, né? É o Binho. Binho tentou, ela foi embora. Vem com a gente, a bola tá viva lá dentro. Violência, em homenagem ao Outubro Rosa. Foi pro chão por ali. O Jackson. Falta em cima dele. Trotaram no outro ali. Falta em cima dele. Vai ser marcada ali a falta. Vem com a gente na TV do Leão SE. Isleu, né? Isleu, é ele mesmo? Islen. Islen Bergson, ele na bola. Camisa 10, vai pra cobrança. Barreira formada por ali. Aqui é só TV do Leão SE. Vem com a gente. Islen Bergson, nome conhecido também da temporada passada. Grande Islen Bergson, jogou no Cruzeiro. Mandou cobrar, mandou voltar a falta. Johnny, esse o que tá tendo suel. É o Johnny. Dá bola, né, Adson? Que o homem resolve. Cleiton, Maxwell rindo. Johnny, o set do Arsenal é bem, viu? Toma aí, interagindo. Golaço! Islen Bergson. Calma, dá rápido, dá rápido. É o nome do garoto. Na bola parada de falta, sem chances pro goleirão. Vai, Daniel Villas-Boas. Esse aí que começou com tudo. Jackson. Fez um 1-0, agora o Lembrete. E detalhe, a barreira abriu, né? Ficou fácil para um cara que bate bem na bola como é o Islen Bergson ter a oportunidade. Vai ter agora a oportunidade da bola parada também o Arsenal. E ali está o Pingurucci, o Saulo e o Adson. Mas ainda é pouco. Lembrando que a equipe do organizador, né? Do Lineker. E que na primeira rodada foi bem. Um empate por 5-5. Grande Rômulo Oliveira. Rômulo Oliveira, puxando a orelha aí do nosso coordenador, Rômulo Oliveira. Vem tocando bola. Busca o ataque. Busca a reação, equipe do Arsenal. Vem com a gente na nossa transmissão. Leicester tá vivo. 2-0 pro Leicester até aqui. Berquinho tá andando a pulso, disse Gleiton. Pegou o gol de Berguinho, velho. É o Gleiton. A turma aqui interagindo. Vai na bola por ali o Leicester. De novo ele, Islen Bergson na bola. Goleiro na cobrança. Tentou o goleirão do Leicester. Pela bola, reagindo por ali a equipe do Arsenal. É a sua TV do Leão SE. Vem com a gente na nossa transmissão. Fazendo a festa. Cobrando por ali. Vem aqui pro Leicester. A turma tá apostando ali até Coca-Cola, viu? Tá valendo a Coca o jogo.
Tá fora, opa! Falta marcada em cima do Watson. Barreira, Bahia. Se autorizada ali a cobrança a favor da equipe do Arsenal. Vamos juntos aqui pela sua TV União, assim é. Se autorizado na cobrança por ali, tem uma galera. Entre eles o Lineker, o dono do brinquedinho. Ele vai querer deixar o dedo. O Pingurute, ele tá ali. O dono do brinquedinho vai pra bola, Lineker, na cobrança. Espalma o goleiro. A sobra do Leicester. Toca a bola, busca do ataque. Acha por ali o garotão da 7, o Watson. Watson recebeu. O meio de dois, vai fazendo um E danado por ali. Cortou. Sobrou a favor da equipe do Arsenal. De novo no meio da rua, Adson. Fazendo a diferença. Jonathan disse: esse goleiro do Arsenal é ruim demais. Bora, Bahia, bora. Vamos juntos pela sua TV União, esse é. Bola viva. Tentou ali uma jogada da equipe do Arsenal, botar a bola no campo de ataque. Bola sobrou tranquila com o goleirão do Leicester. Rodada que rolou, inclusive, punição em Vilas Boas. Rodada que rolou punição. Tem dois jogadores aí afastados por causa daquela confusão que aconteceu na semana passada. E foi definido pela comissão organizadora o seguinte, viu? Vou até destacar o que foi que rolou. O que foi que rolou com essa galera que foi punida, certo? Vamos trazer aqui o detalhe. Aqui as informações que traz o nosso querido Daniel Vilas Boas. De acordo com a coordenação, né? Puxa, Gabriel! Aqui. Não! Foi passada a informação. Foi o Carlos Eduardo, isso mesmo. Carlos Eduardo e mais quem? Foram dois jogadores, né? Que foram punidos e afastados, hein, Daniel Vilas Boas? Exatamente. O Carlos Eduardo era do Leicester. Foi aquela confusão no primeiro jogo, que ele acabou expulso. Aí partiu. Colorado, ele acabou pegando dois lances de punição. Podia até ocorrer a exclusão do campeonato, mas foram. Ricardinho no céu! Gabriel no céu! Pela comissão e já a gente vai lembrar o outro jogador que foi. Beleza pura. Gleiton disse: tira o cabeleira do Arsenal. Tá fazendo nada. Nem uma chegadinha ele dá, velho. E vai chegando por ali o dono do brinquedinho. É gol! Gol, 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 gol do Arsenal. Número 11, Line, que é o dono do brinquedinho. Botão lá dentro. Oh, rapaz, tudo empatado por aqui. Ou melhor, 2-1, né? 2-1. O placar por aqui, 2-1. Desconta a equipe do Arsenal, que vem em busca do empate agora. Toca a bola. Vem tocando por ali com o garotão da 8. Saulo inverte. Vai pra linha lateral. Vem com a sua TV no Leão SE fazer a festa. Puxa, Ricardo. Essa é a sua TV do Diângulo. Poxa aqui, ó. Lembrando que essa é a segunda rodada da competição. E vamos até o carnaval nessa brincadeira junto com vocês aqui, beleza? Gabriel, Johnny, um abraço, meu querido. 15 minutos.
aos 15 minutos da segunda etapa. Você vem comigo na sua TV do União SM. Toca a bala, daí! Vacinal pé, parte para a tentativa do empate. Bota a bola na frente, tabela. Bola vai para a linha de lado. Tem falta por ali, Daniel Vilas Boas. Ok, lembrando o outro jogador do Leicester que foi suspenso, foi o Eric, os dois jogadores envolvidos naquela confusão lá, e os dois suspensos para a partida de hoje. Além deles, tem o Ícaro Cauã, que eu vou confirmar só a equipe, porque leva em consideração também o nome do patrocinador, né? Então é o Caverna Tatu, a equipe do Ícaro Cauã. E para a gente passar, para quem não sabe, eu vou confirmar o nome da equipe que é patrocinada pelo Caverna Tatu. Vamos juntos aqui pela Só TV do União SM. Você vem com a gente, tocando bola. Buscando o ataque. Bola vai para a linha de fundo. Que caneta de Adson. Qual é o nome? O grande Jonathan. Toca a bola. Passou! Vem buscando o ataque. Conosco na sua TV União, assim é. Ah, sinal. Bota na frente. Tentou o Pingurute. Atrás. Calma, pai. Vai embora. Na linha de lado. Você toca a bola com a gente aqui na sua TV União. Bola tá vindo por ali. Toca a bola, vem com a gente. Busca um ataque. Na sua TV União SE. Toca a bola, vem com a gente aqui no Bala dos Artistas. Edição Premier League. Tenta chegar o Leicester. Quase finalzinho na primeira etapa por aqui, Daniel Vilas Boas. O jogo, por enquanto da noite, vamos dizer o que tá menos disputado, né? Tá um jogo mais tranquilo. É o mais morno da noite, né? O jogo, não sei se por ser o último, também já chega o horário avançando, a madrugada. Então, o ritmo tá mais morno, não tá aquele bem acelerado como outros jogos que a gente acompanhou na noite, a exemplo do último, né, que envolveu o Chelsea e o Manchester City. Lembrando que o Ícaro Cauã, que é outro jogador punido na rodada, é jogador do Manchester City. Tá, então, Gabriel Vilarinho, vem na briga. Bola sobra com a Arsenal. Bota lá dentro o garoto da 9. Ele que é o garotão da 9 ali do Arsenal. Daqui a pouco a confirmação. Toca a bala. Vem com a gente, a bola tá viva. A favor da equipe da Leicester. Buscando o ataque. Lá dentro pediu o Jackson. Toca a bala. O Arsenal tá vivo. Tentou por ali o garotão da 7. Ele sentiu, hein? Sentiu o Adson. Ele pegou na ponta da chuteira, bota, sentiu por ali. Vem tocando a bola aqui pro Arsenal. Busquei no campo de ataque, bola viva. Pingurute. Chute cruzada, ela vai embora pra linha de fundo. Sem reposição. Cabelo não, árvore de Natal. Olha o Johnny falando aí. Vem com a gente na sua TV do Leão assim a fazer a festa. Bola cruzada, botou lá dentro. Arte espaço. Vem tocando a bola com a gente. Arsenal busca espaço ali no toque de bola lá lado de campo. Cortou pra fora, viu? Cortou pra fora. Vai na linha de fundo, disputado. Garotão da 6, pendurou.
Tentou cruzar. Tá vivo. Bola vai pra linha de lado. Todo o apoio do Daniel. Vem buscando espaço. Isso! A equipe do Arsenal. Responde a equipe do Leicester. A bola bota na frente. É fim de papo na primeira etapa. Vamos ao início da próxima etapa. Está valendo. Vamos juntos. Valendo. Última etapa. Última partida da noite. Aqui na Santa Vera União. São Pedro querendo ameaçar, mas vamos segurar até o final dessa partida, se Deus quiser. Vamos juntos aqui. Tocando bola. Vem buscando aqui pro Arsenal. Toca na peladinha. Vem com o perigo buscando com o Pigurucci. Recebe, Vilarinho. Intermedia por ali pro meio da cancha. Sobra viva. Novamente na frente. Oba! E errou a bola. Acertou a canela por ali, o Binho. Mas o jogo seguiu. Não deu falta, não. Ele mandou voltar lá atrás. Ficou o jogador do Leicester no chão. O Binho ali deu uma errada na bola. É, rapaz, a arbitragem tá dizendo que ele caiu sozinho, na verdade. Caiu e sentiu sozinho. Então, é, rapaz. Ficou sentindo o garotão lá do Leicester. Preocupa um pouco, parece que vai sair. Se prepara já por aqui o Ricardo pra entrar lá no lugar dele. É, foi o Daniel. Segundo a arbitragem, o Binho não acertou ele. O Daniel caiu de maduro na história. Vamos à jogada. Na frente. Aqui na TV União, esse é. É o Watson. Watson toca a bola. Acha o Pingurunda. Toca a bola. É o Pingurunda. Pingurunte, né? É, rapaz. É o Pingurute. Eita, nós. Ele gosta da limpinha, né? Toca a bola. Vamos com a gente. Vem buscando espaço. Equipe do Leicester. Ricardo com a bola. Ela vai para a linha de lado. Pega na rua. Ailton falou aqui. Jonathan também interagindo. Lino que tá bem. Fez três no jogo passado. Gleiton também. Toda a turma. Pega na rua versus... Pau na moleira, eita nós. Que clássico. Vem com a gente. Tá com a bola, vem o Arsenal. Buscando o campo de ataque com o Pigurucci. Ele para. Vai arriscar daí, garoto? Acha na frente, Adson. Adson recebe, gira. Goleirão, cresce por ali. Bola vai pra linha de lado. Olha o Genilson. Foi pro chão, garotão ali, ó. Do Leicester, falta nele. Eu vim daqui, você viu daí, Vila Duas? Falta sim, bem marcado. Fiquei com a impressão também, inclusive um amarelo pro Dudu. Já dado. Dudu amarelado. Vai tomar um refresco. O Saulo chama ele pra ele sair. Dudu vai saindo, o Saulo vai entrar. E a gente vai junto aqui pela Santa TV União SR. Do amarelado ali, lamenta. Tudo mais. A gente vai junto pela sua TV ali, Amanciã. Fazer a festa por aqui, Vilas Boas. Pra poder ajudar. Foi o camisa 5 do Leicester aqui. Não volta pra partida, né, cara? Não volta pra partida aí. Uma baixa importante pra equipe na continuidade do jogo. É, rapaz, noite de contusões aqui na competição. Somos nessa daí já a quarta, né? Quarta contusão. Noite de contusões por aqui na competição. Vamos juntos. Premier League. Baba dos artistas. Ailton Johnny, você viu algum potinho aí fora, Adson?
Maxwell. Na final, Gleiton, um abraço. Toda a turma aqui junto com a gente. Vamos com a gente fazendo a festa aqui na competição. Bota a bola na frente. Vem com a gente. Vem buscando. Vem buscando o Arsenal. Arsenal toca a bola com o Adson. Adson tentou. Pigurucci. Bola viu, bola ali com o Saulo. Saulo tentou novamente. Clareou. Aí no chute. Busca o chute novamente. E o Saulo. Pigurucci mais atrás. Clareia. Vai tentar daí. Arriscou. Ela foi embora para a linha de fundo. 5 minutos, segunda etapa. Jogando de bola aqui para a sua TV União SE. Aqui na sua TV União SE. É, cara, calcanhar. Olha ela. Aqui, ó, aqui, ó. Abre aqui pro camarada lá, abre aqui. Abre aqui pro camarada da câmera lá. São Pedro vai chegando por aqui, querendo estragar a festa. Faz parte da parábola. Vamos junto pela sua TV do Dia Maciel. Ele ameaça vir, vai embora. E a gente vai seguindo. Toca a bala. Vem com a gente aqui na TV do Dia. Aquela chuva tentando chegar por aqui. E a gente vai indo embora. E nessa pegada a gente vai. Vamos embora nessa. Vem buscando espaço. Aqui do Arsenal. Todo mundo do Credinho Lineker. Bota na frente. Acha por ali, Cinho. Cinho recebe, toca a bola. É o Binho. Binho recebe, toca a bola. Caiu por ali. Agora eu tô na 7. Edson. Falta ali em cima do Adson. Amarelo. Fora o garotão Ilen Beckson. Vamos juntos. Aqui na sua TV do Nelsinho. Cobrança viva por ali. No chute tem um garotão na Sandy. É o Adson mesmo. Próximo dele por ali tem o Saulo, né? Saulo e Atos. Quem vai para a cobrança? Vamos aguardar. 7 minutos, segunda etapa. Pigurucci vai chegando meia limpa de trás agora. Saulo, Atos, Pigurucci está ali também. O Saulo naquela, ficou na barreira. Galera do gol. Cruzamento, pediu mão por ali. Marcelo tentando a reação. Sua TV não deve ser. É, tem umas gotinhas bacanas aqui. Tá protegendo o equipamento. Vai-se embora. Vamos embora. Aqui pela sua TV não deve ser. É, meu amigo. Não é Nutella do aqui. É raios. Tá acabado. Inverte com o garotão da 6. Pigurucci. Acha o 11 lá dentro. Gol do Arsenal. Adson. Lá dentro. Para tudo, né? Adson pro Arsenal. 2-2. Tudo empatado por aqui, 2-2. Vem tocando a bola. Todo mundo na bola, não? Tentando reagir por ali. Bota na frente, é gol! Gol! Daniel! Desempata tudo novamente pro Leicester. 3-2. Calma. 3-2 por aqui, meu querido Daniel Vilas Boas. Segura. Passa, Ricardinho. Que jogo nesse segundo tempo, né? Primeiro veio um empate do Arsenal através do Adson. E agora no bate e rebate, a bola se ofereceu ali pro Daniel. Não, Daniel. Calma, Daniel. Sozinho.
chegou e empatou o placar 3-2, Leicester. Vai devagar. E vem mostrando uma postura interessante na partida aí. Até o momento. Vai partindo pra cima agora. E pode chegar. E vem mais, pra mais um gol. São Pedro resolve mesmo aparecer por aqui. Aqueles pinhinhos por aqui que realmente. É. Mas vamos firme. 10 minutos pra encerrar aí a transmissão. Vamos nessa. Calma, Diego. Fica nenhum, Diego. Acompanha, Diego. Toca a bala. Bem olhei esse tempo. É gol! Gol! Do Leicester! Ricardo! Bota lá dentro! Calma! Mais um! 3-2 por aqui! Ou melhor, 4, né? 4! 4-2 por aqui! 4-2 por aqui, pra cá! Vem tá pedra vem com a gente na sua TV do Leão SS. Vai tirando. Buscando a cara. Achou bem grossa. Tamo junto pela sua TV do Leão SS. Próximo a encerrar a transmissão por aqui. Tamo chegando no toque de bala. Você vem com a gente na sua TV do Leão SS. Bota na frente. Eita, tá cansado, Márcio. A sua TV no meu assim é. Calma. Tá fazendo uma briga no caralho. Mas continua. Oxe. Adson, nome da fera. Virou bagunça, entrou água. É, Maxwell. A chuva tá chegando aqui com força. Mas vamos levando, 12 minutos. Toca a bala. Vem buscando ataque. Vem com a sua TV do Leão, bota na frente. Bota a ver por ali no meio da cancha. Parou por ali, tem uma falta. Falta marcada. Vamos juntos pela sua TV do Leão SE. Ei, cada um com seu. Bota na frente, vem no toque de bala. Bola tá vindo por ali. Garotão da 6. Bota na frente. Tentando chegar batendo. Vem por ali. Islã. Tocou por ali, dentro do calcanhar. Toque de bala. Calma. Vem buscando a equipe do Arsenal. Dudu. Inverte. Busca o ataque, Dudu. Dudu toca a bala. Tocando a bala. Tá na frente. Vem o Arsenal. Buscando o garotão da 2. Era o Fabuloso. Cabeça de lateral, vinha o Arsenal, tentou, Vilaria, ou melhor, tentou o garotão da 9, Dudu. O jogo tá vivo. Arsenal vai na bola. Na cobrança lá dentro. Calma. Tentativa. Ainda tem. Ainda tem chuva, Vilas. Vamos embora. Tá acabada. Vem buscando. Equipe do Arsenal na frente. 5 a bala. Ou melhor, o Binho. Que recebe. Pigurucci. Atrás do goleirão. Ele inverte. Echa o Fabuloso. Fabuloso toca a bola, bota na frente. A bola vai embora. Gleison tá dizendo, o Gordinho tá ganhando todas as divididas. Calma. aperta, sem falta. 15 minutos. Quase 15 minutos chegando por aqui. Pensando sair 5 para o fim do jogo. Quase acabando, Vilazinho. Toca a bola. Calma. Toca a bola. Tá diminuindo. Toca a bola. Vem o Arsenal.
Tira! Acertou o toque pra trás na frente, domina no peito. Então dá 10. É o Diego. É o Diego Salvador. Bola tá viva, bola na cara, ele reclamou. Vem aí no Leicester. Toca a bola ali, Stan botou na frente. Buscando espaço, toque de bola. Bola tabelada. Tá viva, a favor do Arsenal. Figurucci tentou. Tabelada. Chegou ali com perigo, garotão da 2, não finalizou, fabuloso. Botou a bola lá dentro, veio do fundo, tentando sim o Binho. A bola ficou viva por ali com o Leicester. Toca a bola, vem com a gente. Toca a bola, vem buscando a equipe do Leicester. Leicester toca a bola, acha a bola por ali. O Arsenal no campo de ataque, Leicester se defende, bota a bola na frente. Essa bola aí atrás não! Defendendo o resultado. Buscando ataque, vem com a gente. A sua TV do Niazinha. Fazendo a festa. Botou na frente. Olha o Adson novamente aí com a bola, clareando. Bota na frente, do lado. Na frente, tentativa! Binho na cara, passou no altar e perdeu a oportunidade! Melhor? Então vamos embora. Vamos juntos aqui na sua TV do União SA. Batendo bola. Deu uma certa melhorada. Tamo juntos fazendo a festa por aqui. Começa aqui com a gente que é 15. Vamos com a gente porque vai chegando mais um gol. A favor do Leicester. Calma, 5, calma, hein? Cada um com o seu. Daniel, tô dizendo pra cá, 5. 5 a 1, 5 a 2, né? 5 a 2. Tamo juntos por aqui. Toca a bala. Tenta o Arsenal chegar. Leicester tá vivo. O Arsenal que fez uma primeira partida muito boa. Nesse jogo vai despencando aqui pro Leicester. Toca a bola, Arsenal, busca o ataque. A bola sai da linha de lado. Apertando mais ainda a classificação geral do campeonato. Toca com a gente, bota na frente. Vem a equipe do Arsenal. Bota na frente, tentou finalizar. Volta defensiva, a bola vai pro lado. 16 minutos, 16 minutos. Do meio da rua. O dono do brinquedinho! Gol! Lineker pro Arsenal! 5x3! 5x3 o placar! Daniel Vilas Boas! Partida caminha para os minutos finais. Serem acirrados, 5x3, mas não tem nada definido. Parecia que o Leicester estava mandando o tempo todo. O Arsenal reage através de um arremate de longe do Oliveira, um bonito gol no meio da rua. E vai dar emoções finais essa partida que começou no clima mais ameno, mais morno, por assim dizer, e depois foi acelerando, seguindo os padrões dos outros três jogos, Camato. Você continua tudo pela sua TV do Dião SE. Vem com a gente. Toca a bola. Busca a equipe do Arsenal. Campo de ataque. Tentou finalizar. Bola fica viva no campo defensivo. Toca para ali. Com o Leicester. Bola invertida.
Calma, calma, calma. Beleza, tá tendo mala. Passa na bola viva. Manda na frente. Anderson girando. Bola viva por ali. Pinguroso. Toca a bala. Tem um escanteio por ali. 18 minutos. Restando mais dois. Restando mais dois na final do jogo. Toca a bala. Inverte Lineker. Tenta finalizar. Vai, Lineker novamente no meio da rua. Tenta finalizar. Carta firme, goleiro. Calma. Deixar o homem no jogo. Gleison Diances. Toca a bala. Vem com a gente. Lineker novamente. Tabelou. Botou na frente. Girou. Clareou, pé de bala, garotão da 4, tá por ali, é o Binho. Pingurute, clareou, tocou. Tira a defensiva, bota na frente. 19! Resta um pra o fim da partida. Toca a bala. Vai, Gabriel. Vem acenar, toca a bola. Acha espaço por ali, clareou, tentou finalizar, corta a defensiva. Sobra o goleirão. Pingurute novamente, toca a bala, invertendo. Minutos finais. Toca a bala, Adson. Calma. Vai invertendo, clareando, buscando espaço. Toca na pelota. Ela vai embora para a linha de lado. Nos últimos segundos da partida. 19:30. Calma, tá acabando. Toca a bala. Calma. Busca espaço. Vem tocando bala. Bota a bola na frente. Acha para ali o garotão da 6. Vai. Ele que é clareou na batida. Dando no brinquedinho Lineker, descontando 4.